O Instituto Pretos Novos nasce por uma necessidade de manter essa memória viva. Ele foi necessário ser fundado para cuidar dessa memória, que é a memória dos pretos novos. Nós já morávamos nesse bairro desde 66. Em 90 nós conseguimos comprar nossa sonhada casa própria, né? E em 96 fomos fazer uma reforma. E aí, logo no primeiro dia das obras, a gente encontra ossadas humanas. A gente descobre que a gente estava morando sobre um cemitério centenário, que é um cemitério de cativos africanos que chegavam ao porto do Rio de Janeiro, que era o Cais do Valongo, no século 18 e 19. Depois que a gente descobre que é um lugar de possivelmente de uma grande importância e que e começou a visita da prefeitura, de técnicos, né, da prefeitura à nossa casa, passou-se tempos e nada acontecia. 3 anos depois, a gente vai à prefeitura, reclama a morosidade do projeto que eles estavam fazendo para poder fazer a pesquisa. E, enquanto isso, nossas obras foram embargadas e a gente já começou a ficar um pouquinho furiosos com eles, né? E reclamando que eles tinham que fazer a pesquisa e nos deixar fazer a obra. E aí, então, eles começaram com uma estratégia de nos ameaçar de desapropriação. Em vez de fazerem a pesquisa mais rápido, não, nós tivemos que sair da nossa casa, ela estava para desabar, inclusive, depois desse tempo todo, os buracos abertos ao tempo. Nós saímos de casa, fomos morar na sala de treinamento da nossa empresa, que fica aqui perto, e por lá ficamos até 2001, à espera da prefeitura decidir se faz o que não faz e deixa de fazer. Até que então a gente faz a obra Revelia, depois a gente descobre que nós estávamos certíssimos. Existe uma lei muito antiga, se não me engano é de 68, onde diz que se o proprietário do imóvel permite fazer pesquisa, a pesquisa será feita e deixar o local com a feição primitiva. A chave, a motivação de fundar uma instituição se deu aos nossos professores, que são Marcelo Monteiro, Antônio Carlos, o Farerê, Dolores Lima e outros. Essas pessoas nos fez ver, enxergar o quanto esse país é racista. Se fosse de branco, tanto que a gente chama isso aqui de Holocausto Negro, se fosse de judeus, se fosse de brancos, isso aqui teria um prédio gigantesco, mas como é de preto, você não acha estranho isso, Mercedes? Um dos motivos foi esse, o racismo institucional silencioso. O outro é porque nós vimos, em todas as ossadas que a gente conseguiu salvar junto com uma arqueóloga, que a maioria são crianças, jovens, não passa de 20 anos. Muita criança, muito adolescente. E juntou tudo isso na nossa cabeça durante esses 9 anos e vimos que se a gente não fizesse e desse esse passo junto com esses amigos, realmente essa história, hoje não teríamos o Cais do Valongo, patrimônio da humanidade, hoje não se falaria da pequena África e outras histórias que estão dentro, implícita dentro desta região. Este é um lugar que é a obrigação do Estado a manter esse lugar vivo. A Galeria de Arte, que é uma galeria que era temática. Você tem aqui o espaço do memorial, que precisa estar sempre tendo manutenção, queima sempre peças, a iluminação, a ventilação, a preservação desses ossos. Este lugar
com, da forma que nós trabalhamos, sem funcionários, só com voluntários, não é fácil, não é fácil. E você atingir a 23 mil visitantes, podíamos atingir muito mais se a gente tivesse condições de ter pessoas, funcionários, abrir mais cedo, a gente abre após 13 horas. Eu gostaria muito de abrir de domingo a domingo esse lugar é muito procurado. O edital do Calero, né, que a gente chama edital do Calero, eu soube através de um dos amigos, né, que vai abrir um edital, por favor, entra lá e inscreve o Instituto, porque você está quase querendo fechar o lugar por falta de verbas, por falta de dinheiro para manter esse lugar aberto e fazer as suas ações. As emendas parlamentares antigamente davam por conhecimento, né? Você tinha que conhecer o vereador, o deputado, né? E aí ele fazia uma emenda. Por exemplo, eu já tive duas emendas que eu não consegui receber, mas eu nunca tive essa chance de ter uma emenda federal. Eu até tive com um deputado, mas ele também não acompanhou as pessoas. Às vezes, tá, tem uma emenda para você. Ah, legal, o que, é que eu faço com isso, né? Eu acho que não é só isso. Eu acho que o Calero fez um edital, ele escolheu, dentro dos, teve uma equipe que escolheu as ações, né? As melhores ações, enfim. E agora eu acredito também que eles vão estar sempre nos ajudando a prestar conta disso, que é muito importante, né? Saber que a gente ganhou a emenda, eu fiquei, sei lá, me beliscando, será que é verdade? Porque, cara, tudo muito difícil aqui, cara, tem emoção. A emenda do Calero, ela vai nos ajudar em tudo que você possa imaginar. Por exemplo, nós vamos conseguir fazer o circuito de herança africana pagando os guias. Vamos poder fazer o sonho daqui, que é a Academia para o Povo, que é as oficinas, que fala de história, fala de religiosidade e de outras questões humanas, né? Nós vamos poder fazer a manutenção dos poços arqueológicos que nós temos aqui, a troca de venda kit, e aumentar até colocar um equipamento melhor, e o custeio desse lugar, porque a gente fica pedindo amigos para pagar a conta de luz ou então comprar água. A emenda do Calero vai nos dar um ano de mais tranquilidade e realizações, né? Poder realizar tudo aquilo que a gente quer fazer. Olha, a expectativa de a gente receber a emenda do Calero, eu não sei, cara, eu vou chorar pra caramba. Mas assim, eu gostaria muito de abrir essas portas e receber um monte de gente dizer: olha, conseguimos esse ano, a gente não vai perturbar ninguém. Obrigada, Calero, de coração.